E uma mega operação contra o tráfico de drogas e lavagem de dinheiro apreende 9 aviões em Goiânia. As aeronaves seriam de uma organização criminosa que age em todo o país. Mandados de busca e apreensão foram cumpridos há centenas e a polícia segue investigando. Polícia! 1.300 policiais de todo o Brasil participaram da operação. Foram cumpridos 403 mandados de busca e apreensão em 113 cidades de 22 estados e do Distrito Federal. 4 pessoas foram presas no Mato Grosso do Sul. O crime não respeita fronteiras, as polícias civis também não respeitam limitações fronteiriças. Pelo contrário, nós estamos sempre nos comunicando e agindo de forma integrada para reprimir essas organizações criminosas. De acordo com a polícia, o foco dessa fase da operação é identificar pessoas e empresas que eram usadas para lavar dinheiro da quadrilha. São pessoas físicas e jurídicas que são, na realidade, laranjas dessa organização criminosa, pessoas de condições menos abastadas e que movimentaram significativa quantia em dinheiro. Você percebe que a pessoa não tem ou não ostenta, na realidade, nenhuma vida patrimonial significativa e, pela conta dela, existe uma movimentação financeira astronômica, então a polícia isso já salta aos olhos da polícia. A polícia tem um foco específico com relação a essas pessoas, sempre vindo de uma investigação grande de organização criminosa, porque esse é um dos modus operandi que as organizações criminosas elas atuam, exatamente para ocultar, né, para lavar o dinheiro, fruto do tráfico estadual, interestadual e internacional de drogas. Entre os alvos está uma empresa de manutenção de aviões que funciona no aeródromo de Goiânia. 9 aeronaves foram apreendidas. Segundo a polícia, a empresa era financiada com dinheiro da quadrilha. O que nós queremos descobrir é justamente isso, separar aquelas aeronaves que são ligadas ao tráfico de drogas e aquelas aeronaves que são relacionadas à recolocação do dinheiro no mercado, que vão estar ligadas à lavagem de dinheiro. É a quarta fase de uma operação que começou em 2021 no Rio Grande do Sul. A investigação apontou que a quadrilha gaúcha teria ramificações em todo o Brasil. A quadrilha atua em crimes como tráfico internacional de drogas, armas e contrabando de cigarros. A polícia identificou cerca de 2 bilhões de reais em movimentações financeiras suspeitas. A justiça determinou o bloqueio de 43 milhões de reais nas contas bancárias de supostos laranjas. Também bloqueou 42 imóveis de luxo e 183 veículos, a maioria importados. Entendendo a estrutura e a logística, a gente foi atrás, efetivamente, do caminho do dinheiro, né? Seguindo o rastro do dinheiro, porque senão o tráfico de drogas acaba sendo um crime mais rentável para eles no momento em que eles só perdem a droga. O que a gente quer fazer é justamente coibir, com inteligência, coibir a recolocação desse dinheiro no mercado consumidor.